chicken. That's a Lolo. La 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 la. Quem é desse? Soy Bumbo. Bumbo, Bumbo. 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 Uy. Vamos, vamos, vamos. Válalo. Vamos, vamos, vamos. Gosta de pizza? No, no. Mano, mano, mano. Olha lá, ele vai fazer uma pizza. Ele vai pôr o quê? Vamos, vamos, vamos. Nham, nham, nham. Nham, nham. Nham, nham. Que você gosta de comer? Que coelho gosta de comer? Que fala, fala o que, que ele gosta. Cenoura! Oh, cuidado! Dá-me por favor, ua, ua, dá-me por favor, dá-me por favor. Urso, que ele gosta? Que ele gosta do urso? Abóbora? Que ele gosta? Mel! Miau, miau, miau. Ua. Dá-me, por favor. Dá-me, por favor. Agora você, vovó. Que é isso aí? É o esquilo. Ele gosta de... Olha! Nozes. Nham, nham, nham. Por que o esquilo comeu pra baixo? Dá-me, por favor. Dá-me, por favor. Dança, Lolo. Dá-me, por favor. Que gosta? O rato gosta do quê? De queijo. Oh, sim. Nham, nham. Olha aqui, ó. Faz nham, nham, nham. Te, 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 te